Oi, você é o Bruno? Você tá maluco de confundir com esse garoto? Ah, foi mal, eu esqueci seu nome. Meu nome é César, fica ligado porque eu que mando nessa escola. Ui, poderoso. É, e vê se enxerga que famosinho aqui não ganha nada, não. Ah, então você me conhece, curte meu canal? Não, eu acho ridículo. Não sei como você consegue ter tanto seguidor. Ah, deve ser por causa do meu sorriso. As meninas piram. Só as otárias. Ah, quer saber, eu gostei de você. Fala tudo na cara, não tem medo de nada. E até que é bonitinho. Olha como você fala comigo. Não te dei liberdade.